Fala, meus amigos, tudo bem? Sejam bem-vindos, Reginaldo Minhas aqui mais uma vez, trazendo um vídeo especial para vocês. Nesse vídeo vamos falar sobre um setup diferente, sax alto Vintago, que por si só já tem um nome de vintage com aquele som escuro, tá? Para dar aquela projeção e aquele toque especial de um brilho, estou utilizando um Todel de prata com a boquilha Cloud Lake 7 estrela 3, com a paleta Vivan número 2,5 modelo Vert, abraçadeira tradicional de couro da Dacapo e essa correia Lebleu. Todo esse setup você encontra aqui na loja Sax Shop, tá bom? Vamos para o vídeo, confira só essa sonoridade incrível.